a gente tá chegando com esse piseiro que tá invadindo o Brasil. É um prazer imenso estar aqui hoje em São Domingos, meu Maranhão. Eu te liguei meu celular, eu fui pro carnaval. Hoje a farra é diferenciada. O paredão tocando e as novinhas tão no pique. Quando escutei o grito da xerife, eu te liguei meu celular, eu fui pro carnaval. Hoje a farra é diferenciada. O paredão tocando e as novinhas tão no pique. Quando escutei o grito